Olha, meu povo, eu acabei de fazer uma live, como vocês viram. Esse quarto aqui não tem piso ainda, né? Aqui fica esse guarda-roupa, é onde eu durmo com meu filho. Aí, um nicho que ficava ali, eu peguei e coloquei ali, entendeu? Coloquei aqui. E as paredes tá tudo assim, úmida aí. Úmida, certo? Querendo botar um tapete aqui, mas pra quê? Pra ficar todo molhado, né? E aquele nicho eu deixei lá mesmo, né? Não vá olhando aí o lençol, aí caiu. Meus lençóis é de pobre, né, meu povo? Daquele lado fica ali o ventilador. A roupa do meu menino ali, a calça da escola, é pendurada de qualquer jeito, né? Que vocês sabem como é fio. Aí aqui, isso aqui depois daquela live que eu fiz, né? Aí vim limpar a casa, aí repare. Aqui o varal cheio de roupa molhada, que aqui tá chovendo demais. Aqui nessa mesinha eu botei aqui as minhas coisas do meu doce. E a mesa aqui está vazia, né? Eu dei uma limpada aí no banheiro, entendeu? Não lavei não, mas limpei com que boa. E a sala tá aí, tá vendo? Limpa. Eu já limpei. A cozinha também tá aqui. Tudo em ordem, né? Por aqui, deixa eu acender aqui a luz. Está tudo em ordem. Aqueles pratos eu vim e lavei depois que eu terminei a live. Aqueles pratos, né? E tá tudo ok. Lá na frente também na área. O sofá tá assim. Isso aqui tá assim precisando de um jarro, mas não tenho. Isso aqui é os brinquedos desse menino que só vive desse jeito. E aí pra aqui, aí? Roupa aqui, pra enxugar. Ah, tá ali na escada. Roupa na escada também, tudo pra enxugar aí, tá vendo? E aqui, aí, na bicicleta, ali na máquina, ali, aí. Tá vendo? Tudo assim. E aqui também tá limpo, que eu já limpei. Olha, minhas plantas. Que tava imundo aqui, você não queria nem ver. Aquele negócio ali é que eu boto quando tá chovendo. Ali. E é isso. Olha os dois parecidos. Muita chuva, hein? O povo vai aqui. A frente. Tão brigando, né? Frente da minha porta aqui. Cheia d'água. Deu uma parada agora. Hoje é sexta-feira, dia de feira. E é isso. E daqui vocês têm essa visão assim. Tá vendo? Só Jesus na minha casa. E aí lá. Gostei tanto daquele nicho ali, sabe? Vai botar meu celular, às vezes, pra carregar ali. Entendeu? Aqui. E agora eu vou dormir, rapaz. Quer dizer, agora eu vou tomar meu banho. Natan, que hora é essa? Tomar logo meu remédio. Que é o remédio da pressão. Remédio da pressão. Todos dois, né? Que é um losartana e um desse daqui, é. Belisato de anil de pino. Estendeu, meu povo. De 10 mg desse. É remédio para mais de metro, meu povo. Então, minha gente, já é noite. Fui pra feira, mas só comprei fruta: maçã, banana e laranja. Eu não botei as laranjas todas aqui, não, porque. E mamão, né? Só botei alguma que não aguentava as laranjas todas aqui. E mamão. Amo esse mamãozinho. Adoro. E é isso, né, meu povo?
Eu não quero saber de onde Paulo chegou. Vontade de comer bolo aí. Ihu! Botei bolo formigueiro. O bolo tá pegando fogo. Tá gostoso. Bolo de micro-ondas, no instante faz. Adoro coisa de coco. Botei doce de leite. Aqui é bolo de caneca. Bye!